Opa, calma, calma. Tá tudo bem. Mas quê? Bem-vindo de volta, menina. Siri! Nossa, você ficou linda. Não adianta ficar parada. Venha cumprimentar os outros. Vocês não mudaram nada. Nenhum de vocês. Todos exatamente como eu me lembrava. O quê? Irmãzinha. Estão todos aqui. Todos para quem você pediu ajuda. O Avalak está descansando na torre. Ainda está num péssimo estado. Não há razão para fazer aqui. Venham para dentro. Nossa, como é bom revê-la. Melhor não ficar aqui fora. Sim, venha. Melhor iniciar o conselho. Jim, você conhece a caçada selvagem melhor que ninguém. Nos conte sobre a mágica que eles usam. Os navegadores abrem portais. Portais que nós podemos contra-atacar com dimerite ou nossa própria magia. Eles também invocam a geada que ocupa os vazios por onde eles viajam. Simplesmente não estamos em número suficiente. Será uma luta. Como estão as coisas, Geralt? Até mais ver, Ancrite. Você encontrou! Trouxe todas as suas ferramentas com você? Pensei comigo mesmo. Uma batalha se aproxima. Espadas vão precisar ser afiadas, armaduras desamassadas. Esse tipo de coisa. Pensou certo. Obrigado, Zoltan. Planejo superar isso fazendo um pouco da minha mistura de Mahakam. Essa merda é tão volátil que você só precisa olhar pra ela começar a queimar. Muito útil durante circos. Disposto a criar algo pra mim? É claro, desde que você tenha um diagrama pra mim. Tudo bem. Conversamos mais tarde, Zoltan. Eu realmente espero que esse gás funcione. Funcionará. Só temos que acender na hora certa. E aquele buraco? Vai ficar ali para sempre? Vamos nos preocupar com o buraco depois que tudo terminar. E agora, para trás, mestre bruxo. Anair! Anadar! Valanda! Ela é uma de nós, Geralt. De jeito nenhum vamos deixar que a leve. Pedaço de lixo desgraçado. Pouco mais jovem que você e eu. Eskel. Saudações, lobo! Você veio. Agradeço a presença dos dois. Não precisa. Aliás, parece que você se esqueceu de me convidar.
Guarde suas desculpas, Geralt. Vê se descontou em mim no caminho todo para cá. Agora já quase desencanou. Somos tão poucos mesmo. O importante é a qualidade, não a quantidade. Uma abordagem de bruxo. Funciona ao caçar e combater monstros, mas não necessariamente em batalhas de verdade. Espero mesmo que você saiba o que está fazendo. Vamos explorar a área um pouco. Preciso me familiarizar com o campo de batalha. Erga mais o ombro. Já está alto o suficiente. Você abaixa um pouco.